Prezados amigos, bom dia. Para nós, sempre um prazer estarmos aqui, a gente sempre fala isso, mas não é de brincadeira não, é sério, porque a gente se sente muito bem nessa casa, somos sempre recebidos aqui, com muito carinho por todos vocês. Quando eu falo somos, é porque eu estou falando em meu nome, em nome da Graça. Hoje ela não está aqui na frente. Onde é que ela está aqui? Não sei. Ah, está ali. Né? Então, em nome da Graça e meu nome, nós cumprimentamos todos vocês, desejando, como sempre, que vocês permaneçam em tarefas e realizações. Nós vamos conversar um pouquinho hoje sobre um tema que parece meio, assim, inquietante. Mentes inquietas. Essa expressão, mentes inquietas, ela remete muito para um distúrbio que vem sendo muito analisado pelos psiquiatras, pelos psicólogos, pelos psicopedagogos, pelos pedagogos, que é a questão do TDAH, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, que também é conhecido com o nome de DDA, distúrbio de déficit de atenção. Então, quando a gente fala em mente inquieta, muita gente pode estar pensando que nós vamos tratar desse assunto, mas não vamos tratar especificamente desse assunto, até porque foge da nossa competência. O que nós nos propomos a fazer aqui vai passar, de alguma maneira, por essa questão. Por quê? Porque nas chamadas comorbidades, quem sofre desse transtorno, chamado DDA, para simplificar, tem comorbidades como ansiedade, depressão, estresse muito alto, baixa autoestima, e isso se confunde com várias outras patologias. O Kipaliano, que é o autor a quem vamos nos reportar mais especificamente hoje, queria dizer com mente inquieta, não era necessariamente dentro desse aspecto, uma vez que, se vocês observarem, Paliano nasceu em 1946 e desencarnou em 2000. Então, esse livro a que vamos nos reportar, que é o livro da prece, ele foi escrito mais ou menos, ou finalizado, por volta de 1999, quando esse distúrbio ainda não era praticamente conhecido das pessoas. Paliano se referia à mente inquieta, se referindo aos médiums. Por quê? Porque ele fez observações, e nós fizemos junto com ele, tivemos essa oportunidade, nós trabalhamos na Casa Espírita Cristã, começamos lá em 1973, 1977, nós fomos para a reunião mediúnica, e nessa reunião mediúnica, Paliano lá estava. E começamos, então, a ter aquela tarefa que a gente chama de diálogo com os espíritos. E tivemos, então, a oportunidade de conviver muitos anos com Paliano. E Paliano, nós podemos dizer, foi um cientista realmente espírita, na acepção própria da palavra. E ele tem credenciais, era professor universitário, se vocês pegarem o currículo dele, vocês vão verificar que ele tem todas as credenciais, né? Fez mestrado, enfim, tinha toda uma formação científica. E Paliano, muito observador, principalmente um estudioso profundo da mediunidade, ele observava isso, que o médium era muito inquieto. O médium tinha muita inquietação mental. Isso pode parecer estranho à primeira vista, porque Kardec, quando tratou da questão da mediunidade no Livro dos Médiuns, perguntou aos espíritos se a mediunidade seria uma patologia, e eles disseram, não, não é. Mediunidade não é doença. Mediunidade é faculdade humana. Mas, com muita frequência, os médiuns reportam dificuldades na área mental, transtornos e dificuldades. Nós tivemos a oportunidade de tratar desse assunto já em palestras anteriores, não estamos aqui querendo fazer nenhuma propaganda,
não é? Mas algumas delas foram muito direcionadas para esse foco. Uma delas se chama Sintomas da Mediunidade, onde o Manuel Filomeno de Miranda mostra que uma boa quantidade de médiuns vem à Terra não em missão e nem para exercer a mediunidade natural, mas a mediunidade de prova. E essa mediunidade, como nós já vimos lá e não vamos ficar repetindo, porque já está tratado em outra palestra, ela está relacionada a resgates aflitivos. Então, o médium que vem com essa característica de médium de prova, uma vez que ele vai fazer resgates aflitivos, ele passará obrigatoriamente por uma série de dificuldades. Mesmo aqueles que nós temos grande admiração por eles, como Divaldo, como Chico, como Ivone Pereira, se vocês olharem a vida deles, vocês vão verificar quantas dores, quantas renúncias, quantas dificuldades. Então, é muito comum o médium apresentar essa questão da mente inquieta, principalmente no quadro daquilo que a gente chama de transtornos de ansiedade, com várias caracterizações, fobia, pânico, ansiedade generalizada, uma série de situações, e transtornos de humor, principalmente a depressão. Então, esse assunto tem muita aderência, mesmo que não tenhamos vindo aqui, para falar desse assunto DDA, porque não é da nossa competência, estamos sendo repetitivos. Acredito que as pessoas que estejam com essa expectativa possam tirar proveito daquilo que nós vamos falar. Então, o Palhano está aqui apresentado, escreveu diversos livros. Na palestra anterior que fizemos aqui, nós trouxemos um outro livro dele, que é o Transe Mediunidade, e nos propusemos a trazer agora o livro da prece. Numa palestra que nós também fizemos aqui, chamada Energia Mental e Autocura, nós falamos de dois pesquisadores pelos quais temos grande admiração. Alírio, de Cerqueira Filho, que tem todas as credenciais, e Lamartine Palhano. Só que naquela palestra, o foco maior foi em cima do livro do Alírio, Energia Mental e Autocura. E, ao final, mostramos o livro da prece e passamos rápido. Hoje não, hoje o nosso propósito é aprofundar um pouco mais esse livro do Palhano. Ele foi escrito com muito carinho para atender o público do modo geral, mas de uma maneira muito particular para atender aos médiuns nessas dificuldades que a gente chama de mente inquieta. Vocês poderão achar estranho que ele vá tratar de um assunto desse com esse título, O Livro da Prece, e mais, há um subtítulo aqui, que vai ficar mais rápido de a gente falar, se mostrar aqui nesse slide. Aquele subtítulo diz assim: estudos e técnicas para tornar sua oração mais eficaz. O que tem a ver oração mais eficaz com mente inquieta? Que relação existe nisso? É isso que nós vamos analisar aqui. Então, uma pergunta que começa na nossa cabeça é a seguinte: é possível tornar a prece mais eficaz? Existe isso? A prece não é um ato totalmente devocional? Nós podemos tornar a prece mais eficaz, ou seja, fazer com que ela tenha um resultado mais efetivo? Algumas pessoas já estão abanando a cabeça dizendo que não, mas o Palhano vai mostrar que sim. E ao mostrar como torná-la mais eficaz, nós vamos chegar na mente inquieta. Então vamos lá. Nós fizemos alguns recortes do livro e tivemos que cortar muitos por causa da limitação de tempo. Nós estamos aqui dentro de um contexto onde temos que olhar muito para o relógio. Por sinal, a gente está
tão preocupados com isso que esquecemos de cumprimentar os nossos internautas e os radio-ouvintes, porque, pelo que ouvimos aqui, não são apenas internautas. Temos a web rádio também participando desse processo. Graças a Deus que a doutrina espírita vai encontrando caminhos de ser divulgada por esse Brasil e pelo mundo afora. Mas vamos voltar aqui, então. Na introdução do livro, nós recortamos alguma coisinha do livro, já falamos, para apresentá-lo, mas vocês, se quiserem realmente, precisarão ler o livro. Eu trouxe aqui uma edição diferente daquela, essa é a minha, toda rabiscada, toda marcada. Ele diz assim: a ação da prece, na maioria das vezes, funciona ao contrário do que achamos. Teve gente aí que já achou que prece e eficácia não tem nada a ver, é ato devocional. Então a gente não pensa normalmente como ele, cientista, pensa. Então a ação da prece, na maioria das vezes, funciona ao contrário do que achamos, pois quando entramos em contato com os espíritos superiores e eles nos mandam suas inspirações, ao aceitá-las, podemos aceitá-las ou não, nos acalmamos e mudamos o nosso campo mental para melhor. Ficamos mais calmos, menos turbulentos, mais perceptivos. Percepção é algo que vai muito além de uma simples observação. Você pode observar a natureza, mas você pode perceber a natureza. Isso é diferente. Vibrando em termos mais elevados. Isso faz com que nossos obsessores, nós estamos sempre preocupados com esses nossos amigos, então faz com que nossos obsessores, que nos veem como inimigos, eles pelo menos nos veem assim muitas vezes, não nos enxerguem mais e não se excitem com a nossa presença. Afastamos-nos dos problemas porque agora vemos com mais clareza. Então, o que Paliano está querendo dizer aqui, de forma muito rápida? Ao fazer uma prece efetiva, uma prece eficaz, nós adquirimos a capacidade de elevar a nossa mente, o nosso campo de frequência. Nós saímos da faixa de frequência dos obsessores. Eles nos perdem de vista. É como se você estivesse perfeitamente sintonizado numa rádio, numa determinada frequência, vamos supor, 90.1, e de repente você mudasse e colocasse a sua rádio interna em 95.4. Não há mais nenhuma possibilidade do que está sendo veiculado em 90.1 acontecer com você mais. É outra frequência. E alguém pode achar estranho isso, mas por quê? Porque o Espiritismo tem um aspecto ciência, filosofia e religião. Começou pela observação de fatos, e não por uma revelação pura e simples. Então, o Espiritismo, ele vai falar muito da força do pensamento, das ondas mentais, tantas coisas que já foram tratadas aqui, não só por nós e tantos outros amigos que aqui vieram falar do mesmo assunto, e quanto existe por aí na literatura espírita. Nós precisamos entender isso, o que é campo mental, o que é frequência, porque isso realmente acontece. Não é? E Paliano era um grande estudioso dessa área. Então ele está dizendo que quando nós fazemos uma prece eficaz, nós estávamos inicialmente aqui na plena sintonia com o nosso obsessor, mesma frequência. De repente, nós fazemos isso. Elevamos a nossa frequência. Ele continua na frequência que estava. Seria ótimo se ele fosse para a nossa frequência. O que aconteceria se o obsessor fosse para a nossa frequência? Percebe? Não tem meio termo. Ele passaria a vibrar numa outra faixa de sintonia com Deus, de sintonia com os benfeitores espirituais. Percebe como a coisa fica totalmente incompatível? E isso vai desbordar onde? Acalmar a mente. Então, a grande questão do médium
É que mediunidade não é doença. O problema é que mediunidade é sintonia. Se você sintoniza com a luz, o que, que você sente? Bem-estar, alegria, otimismo. Se você sintoniza com a sombra, o que, que você sente? Tristeza, medo, pessimismo, coisas do tipo. Não precisa necessariamente, nesse momento, você funcionar como médium. Você pode fazer um transe e trazer esses conteúdos de dentro de você. Porque o obsessor, na verdade, ele sintoniza com a nossa onda mental. O que ele faz é amplificar essa onda. Se nós nos aborrecemos com alguma coisa e ficamos irritados, nós fazemos sintonia com espíritos que sintonizam com a raiva. O que, que você quer sentir depois? Se nós fazemos uma maledicência sem nenhuma maldade, quem nós convidamos para perto de nós? O obsessor pode te colocar na depressão ou te colocar na psicopatia. Vai depender de quem? De você. Você tem tendência para tristeza? É você que tem. Ele amplifica essa onda e você cai na depressão. Você tem tendência para a ira, para a irritação e a ira, ele vai amplificar essa onda. Você não vai entrar em depressão, você vai entrar num outro campo de desordem mental. Entender isso. Aqui ele vai fazer, dentro do livro, vários recortes que nós tivemos que, inevitavelmente, não apresentar, por causa do tempo, já falamos. Ele vai trazer recortes de André Luiz, vai trazer recortes de Leon Denis, de outros autores, muito bacana. Então, nós, nessa seleção mínima, nós pegamos lá um recorte que ele fez do Evangelho segundo o Espiritismo, quando Kardec fala assim, isso está lá no livro dele, na página 20. Para que haja entendimento claro do que falamos e queremos, a principal qualidade da prece é ser clara, simples e concisa, sem fraseologia inútil, nem luxo de epítetos, que são, se não, enfeites de brilho falso. Isso está em Allan Kardec, lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Então, Kardec chama atenção para nós de por que, que nossas preces, às vezes, não passam nem do teto. Porque nós fazemos preces tão longas, mais preocupados com fraseologia rebuscada, mais preocupados que alguém que esteja nos ouvindo se admire da nossa eloquência ou coisas do tipo, que a nossa prece não passa nem do teto. E temos uma outra falha muito grande em relação às nossas preces, e precisamos conversar sobre isso. Ela precisa ser clara. Então, por que você coloca palavras rebuscadas se você quer realmente fazer com que todos te acompanhem? Você está quebrando a comunicação. Você botou um código que várias pessoas não vão entender mais. A própria palavra epíteto já está criando dúvida aqui para muita gente. Ou para alguns. Não estou fazendo julgamento. É porque ela não é uma palavra usual. Não é? Então, ela precisa ser clara, simples e concisa. Vocês já observaram que uma pessoa que faz certas preces começa a fazer uma divagação? Às vezes a prece é de encerramento. Desculpe, não quero criticar ninguém, mas é um fato. A prece é de encerramento de uma tarefa doutrinária, de uma palestra. O cidadão resolve, ou a cidadã resolve, fazer uma segunda palestra dentro da prece. Está fora do lugar. A prece naquele momento é de agradecimento por aquilo que foi realizado. Então, quantas vezes no passe existem divagações durante a prece, perdendo um momento precioso que era exatamente quando você aproveita que o passe gera aquilo que Palhano tão bem analisou, que é o transe mesmérico, nós já vimos isso na palestra anterior, que é um transe sutil que permite a sugestionabilidade. E se você
fazendo a prece nesse momento, você poderia fazer sugestões no campo do otimismo, da fé, da confiança, e às vezes está perdido em outros horizontes, em outras situações. Olha quanta coisa para a gente refletir, mas vamos em frente porque o tempo é curto. É necessária a meditação antes da prece. Olha o que ele fala. É aqui que nós vamos chegar na quietude mental. Porque Paliano vai dizer o seguinte: Jesus, ele afirmou, vigiai e orai. Ele não falou, orai e vigiai. Por quê? Porque a oração, para ela ser efetiva, nós precisamos primeiro estabelecer a vigilância. A vigilância nos coloca num nível mais alto. A partir daí a nossa prece tem outro nível. É isso que Paliano vai analisar nesse livro. O que é vigilância? Nós somos especialistas em vigiar o outro. Prestamos atenção no defeito dos outros com uma finura de detalhe, uma coisa impressionante. Mas não somos capazes de enxergar a nós mesmos. Jesus falou isso por diversas formas. Uma delas, ele diz assim, que nós somos capazes de ver um cisco no olho do nosso irmão. Não somos capazes de ver uma trave no nosso olho. Ele está falando de vigilância. Nós precisamos vigiar a quem? A nós mesmos. A partir daí, a gente busca um outro nível. Se você começa a se vigiar, você começa a enxergar onde estão seus pontos fracos, inclusive, que está te conectando com mentes perturbadas, que vão te levar a essa inquietação. Só que nós queremos o quê? Soluções de mágica, passes de mágica e coisas do tipo. Então, a doutrina espírita, ela veio nos esclarecer sobre essas questões de uma maneira extraordinária. Vamos em frente, porque o tempo é curto. Vamos lá? É necessária a meditação antes da prece para que haja quietude espiritual. É preciso aquietar a mente. Após termos meditado... Após termos meditado o suficiente para estabilizar os nossos pensamentos, aí sim, estabeleçamos o nosso contato com o Criador na prece, no pensamento a ele dirigido. Agora, de uma maneira efetiva, num contato firme e duradouro, daqueles que acontecem entre os que se conhecem bem. Olha o que ele fala. O Espiritismo vem mostrar que a prece é o quê? É uma comunhão com Deus. Deus está onde nós estivermos. Não existe lugar no mundo, no universo, onde você possa estar que Deus não esteja. Deus está aqui. Agora, nós podemos não estar com Deus. Como é que nós fazemos isso? Nos conectando. Como é que nos conectamos? Através da prece. A prece é tão poderosa, segundo Kardec, que ela é um dos melhores remédios contra a obsessão. Por quê? Porque você sai da faixa, você sai da sintonia, você abre campo para aquilo que ele colocou lá no slide anterior, para a inspiração dos benfeitores. Quando nós fazemos a prece, se fazemos a prece a Deus, quem é que responde em nome de Deus? Os benfeitores espirituais. Qual o nome deles? O nome que você quiser. Não precisa de nome. Mas se você tem uma devoção a São Judas Tadeu e faz a sua oração para São Judas Tadeu, pode ter certeza, essa prece vai ser atendida. Será por São Judas Tadeu? Poderá até ser, poderá não ser. Eles não têm essas questões de partido. Eles não têm essas vaidades, essas veleidades nossas. Então, é por aí que a coisa vai. Então, seguindo, ele vai dizer assim: precisamos organizar a nossa mente. Vários fatores concorrem para a emissão da prece eficaz.
Já que vamos proferir uma prece, é conveniente que a façamos com competência. Aí volta a dizer, choca algumas pessoas, por isso que ele colocou de início. Algumas pessoas acham que prece não tem nada a ver com isso. Mas o Espiritismo, volta a dizer, é ciência também. E nós podemos fazer ciência nas coisas espirituais. Fazer melhor aquilo que fazemos, em tudo. Desde que saibamos as leis que regem esses fenômenos, essas situações que estão envolvidas em certas práticas que habitualmente fazemos. Vamos lá? Então, já que vamos proferir uma prece, é conveniente que façamos com competência, visto que é preciso viver em realidade para estar na realidade divina. Isso aqui, ó, dá um caminhão de informações. Eu vou só lembrar rapidamente. Nós vivemos mais fora da realidade do que supomos. Uma grande parte da humanidade tem a mente inquieta, por quê? Mas é a grande maioria, não é pouca gente, não. Inclusive, nós estamos incluídos nisso. Precisamos estar vigilantes. Porque a nossa mente insiste em nos colocar ou no futuro ou no passado. Onde é que nós menos vivemos? No presente. Coisa simples para entender. Você está almoçando, deveria degustar aquela alimentação, agradecer a Deus por aquilo, sentir o paladar, sentir o cheiro, curtir aquela comida que está ali. A sua mente está fervilhando, você já está lá na frente pensando tanta coisa que você vai engolindo sem saber o que você está fazendo. Passa na rua coisas lindas para admirar. A mente está tão fervilhante que você não vê nada, você não enxerga nada. Quando estamos com a mente no futuro, ansiedade. Quando estamos com o freio agarrado no passado, dá o quê? Depressão. É simples assim. É claro que nós estamos simplificando, as coisas não são tão simples. Mas é só para entender rapidamente as ideias. Então, sem fantasias. Ou crendices. Precisamos estudar. Um desses fatores é a quietude mental. Nenhum embaraço, nenhuma exigência. Acima de tudo, é preciso a completa confiança na providência divina. Eu grifei isso aqui. Você já imaginou o que é você ter plena confiança na providência divina? Se você tiver plena confiança na providência divina, não existe ansiedade, não existe depressão, não existe nada. O problema é que a gente não consegue. A gente fala da boca para fora. Por isso que a gente fica rodando, rodando, rodando e não chega a resultados. Por quê? Porque a gente não está indo na essência. Por que a minha prece não está dando resultado? Se você começar a pensar nisso aqui, pode ser que você descubra que você não confia em Deus porque você tem medo dele. E você vai ter que fazer um tratamento consigo mesmo, de meses ou anos, até adquirir confiança, substituir o medo de Deus pela confiança em Deus. Você só pode fazer isso se você trabalhar com você mesmo. Não há outro caminho. Vamos em frente? Para conseguir esse estado ideal de quietude, é necessário o exercício da meditação, que nos ensina a esvaziar nossas mentes de todo pensamento desnecessário e inoportuno. Tem gente que diz assim, meu Deus, é tudo que eu queria na vida. Eu não tenho esses pensamentos que vivem me atordoando a mente. Ele está dizendo que você pode chegar lá através da meditação. E às vezes você está no Rivotril. Que ajuda. Mas depois que passa o efeito, você está lá, do mesmo jeito. Lembrando aquilo que Jesus falava para a samaritana. Você quer o quê? A água que você bebe agora. Vou beber um pouquinho, tá? A água que você bebe agora e volta a ter sede, ou você quer essa água viva? Nós precisamos decidir. Então, na sequência aqui, ele vai dizer o quê?
e termos a condição de exercitar a vontade para pensar somente no que queremos. Você já imaginou você chegar a um ponto de domínio da sua mente, onde você coloca a mente onde você quer? Deixa de ser marionete, deixa de ser joguete. Ora, isso é tão extraordinário, é uma coisa de um valor tão grande, que isso não pode ser conquistado assim. Tem que haver um esforço, um trabalho consigo mesmo. Mas ele é altamente compensador, porque vai dar qualidade de vida. Você já pensou o que é uma pessoa chegar aos 60 anos, talvez, e descobrir que o que ela menos fez foi viver a vida? Ela esteve sempre preocupada, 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 sempre no futuro. Ou então aconteceu alguma coisa na vida dela, agarrou naquilo e ficou o resto da vida lastimando a vida e a vida passou. Aí bota a culpa em quem? Nos outros, na genética, na vida, não sei o quê. Não. Fazendo isso você nunca resolveu. Só existe uma maneira de resolver isso. É assumir a responsabilidade da sua vida. Enquanto você estiver se desculpando ou culpando outras pessoas, fica rodando em círculo. Por isso que a meditação é tão importante. Porque ela vai mostrar para nós que o obsessor, ele é apenas um oportunista, ele se aproveita de algo que está em nós. Nós é que precisamos mudar. Ele vai mudar no tempo dele, mas você pode mudar. Você não pode mudá-lo, mas pode mudar. Você não pode mudar seu filho, mas você pode mudar. Você não pode mudar sua esposa, mas você pode mudar. Você não pode mudar seu chefe, mas você pode mudar. Entender isso é tão simples, mas não é tão fácil. Vamos em frente? Então, vontade para pensar somente no que queremos, não permitindo nenhuma interferência mental externa. Quantas externas existem? Nem que assuntos inferiores do nosso subconsciente possam emergir. Isso é tão verdadeiro que, às vezes, quando você silencia um pouco a mente, vai aplicar um passe e você fala, meu Deus, estou profanando. Agora, nesse momento, me viram essas ideias malucas na cabeça e, às vezes, totalmente inconvenientes. Bastou fazer um pouco de silêncio, o inconsciente emerge, só que emerge com lixo mental. A meditação, bem feita, vai servir para que você traga esse lixo, não corra dele, não fuja dele, não negue. Porque o grande problema nosso é que nós, quando temos pensamento negativo, nós temos duas atitudes, foi tratado lá na Energia Mental e Autocura. Vou falar bem rápido. Ou nós ficamos ruminando, ou nós fugimos daquele pensamento. E aí ficamos sem solução. Só existe uma saída para pensamento negativo. Ir ao encontro dele. Como fazer isso? Vamos continuar a conversa para ver se a gente vai enxergando essas possibilidades. Então, seguindo, ele vai dizer, a quietude mental ou a quietude espiritual reflete a completa confiança na providência divina. Isso é conquistar. Eu vou dizer para vocês uma coisa bem pessoal. Quando comecei a fazer minhas meditações verdadeiramente, eu percebi que eu tinha mais medo de Deus do que amor a Deus. Vocês acreditam nisso? As minhas crenças, talvez minhas do passado, e mais daquelas que adquiri nessa vida, me levaram a ter mais temor de Deus do que amor a Deus. Então eu tive que começar a trabalhar isso. Senão eu não posso trabalhar a completa confiança. E é assim que a coisa vai andando. Então, todos os dados discriminados nesse trabalho, do livro que ele está falando, levam à prática de atitudes mentais que visam ao alcance da quietude íntima, a ausência de ansiedades e receios. Sugerimos o exercício diário da meditação. Aí, entre parênteses,
reflexão ou higiene mental. O que ele vai propor aqui é uma meditação diferente da meditação transcendental. E ele faz registro da meditação transcendental com todo respeito, porque são caminhos absolutamente válidos. Existem inúmeras formas de meditar. Todas elas têm sua validade. Você precisa, inclusive, procurar aquela que é mais ajustada com seu modo de ser. Não há que ficar ditando regras para as pessoas aqui. Tem que ser assim, tem que ser assim. Cada um busque a sua forma. Então, ele aqui está dizendo, né, que se você alcançar a quietude íntima, haverá uma ausência de ansiedade e receios. Sugerimos o exercício diário de meditação, reflexão, seguida da oração, pela manhã ao levantar-se e pela noite ao deitar-se. Nós vamos conversar um pouco mais aqui, então, sobre isso. O Palhano, então, ele faz uma sugestão muito simples, de muito fácil de ser seguida, principalmente pelo espírita. Por quê? Nós, espíritas, desde o primeiro dia que a gente entra dentro de uma casa espírita, nós somos convidados a quê? A reflexão. Começa, muitas vezes, de uma mensagem que nos é entregue na porta. Na medida que nós vamos conhecendo um pouco mais da doutrina, vamos sentindo a necessidade de estudar a doutrina, os livros. Então, leitura para o espírita é coisa comum. Ele é treinado nisso. Olha como fica fácil fazer esse tipo de meditação. Porque breve leitura não é difícil para o espírita. Ele está acostumado a fazer isso. Começando do Evangelho segundo o Espiritismo, Livro dos Espíritos, todas as obras básicas, e vai embora. Ele está acostumado. Então é fácil. Breve leitura. Breves reflexões. Você não precisa ficar o dia inteiro, não. Ele falou em 20 minutos. Você pode fazer 5 minutos. Aliás, ele é muito coerente. Tem pessoas que têm a mente tão inquieta, que se você pedir para ela ler uma página, ela diz, não consigo. Quando eu comecei lá em cima, que eu cheguei no segundo parágrafo, eu já não lembro mais de nada, a minha mente já embaralhou toda. Essa pessoa está com uma forte dificuldade de aquietar a mente. Mas não deve desanimar, não deve desistir. Você não consegue ler uma página? Leia uma frase. Uma frase você consegue. Vocês observaram que aqui, na leitura, sempre tem alguma coisa que conecta, né? A leitura que foi feita aqui, totalmente aleatória, lembrou o quê? Para você andar 10 quilômetros, o que você precisa fazer? Dá o primeiro passo. Se você não dá o primeiro passo, o que acontece? O problema é que nós somos tão perfeccionistas que nós já queremos ser campeões. Não, gente. Dá o primeiro passo. Ah, eu não consigo. Será que você não consegue ler uma frase? Depois lê um parágrafo, depois lê uma página e vai embora. Breves reflexões. Refletir sobre o quê? Sobre aquilo que você está lendo. É um tipo de meditação diferente do esvaziar a mente, mas vai acabar esvaziando a mente por outro caminho que nós vamos explicar. Oração. Quando você, então, fez a breve leitura e a breve reflexão, você fez aquilo que Jesus chamou de vigilância. Você se ancorou em você mesmo. E é interessante, se você fizer isso bem, você sai do futuro e sai do passado. Você chega no presente, você começa a ancorar. Isso já lhe faz um bem imenso. Porque você tem uma dificuldade danada de colocar a mente no presente. Então você está começando a fazer um treinamento. Só que com uma vantagem muito grande. Você está estudando ensinamento superior. Então vamos ver aqui a sugestão. Depois da oração, os efeitos esperados. Palhano diz o seguinte, que os efeitos esperados desse exercício é que depois de 30 dias que você fizer, todos os dias, como se fosse uma academia, o efeito esperado é que diminua a sua ansiedade, sua depressão. Não é que você cura, é que
diminui. É o mesmo efeito esperado de quando você vai a uma academia durante 30 dias. O efeito esperado é o quê? Você começa a sentir uma diferença no seu corpo. Um condicionamento melhor. E se você continuar, 10 anos depois, o que, que acontece? O seu cardiologista fala o que com você? O que, que aconteceu? A coisa é simples. Então, ele está dizendo alguma coisa difícil para nós? Não. Qual é o problema nosso? É que nós fazemos isso de forma descontínua. Isso só dá efeito se você fizer de forma sistemática, exercícios diários. Se você for à academia uma vez, de volta no dia que der vontade, o que, que acontece com você? Nada. Mas se você for todo dia, ou for 3 vezes por semana, percebe? A questão aqui é só de disciplina. Há uma simplicidade enorme na proposta. O problema é se convencer de que deve fazer. E fazer com constância. Vamos lá? Então nós temos aqui uma sugestão que não está no livro do Paliano. Essa sugestão é nossa. Nós chegamos à seguinte conclusão, depois de muito pensar sobre isso. Mas aqui não queremos convencer ninguém de que isso é o melhor. Respeitamos todas as outras possibilidades. Mas a nossa reflexão é a seguinte. Jesus, para nós que somos espíritas, é o nosso guia e modelo. O Evangelho não é lei para vivermos bem na terra. O Evangelho é lei para vivermos bem no universo. Tanto físico quanto espiritual. Se nós acreditarmos que Jesus é o caminho, é a verdade, quando você pega essa série que o Emmanuel escreveu aqui, através desse médium extraordinário, um cristão verdadeiro chamado Chico Xavier, aqui Emmanuel, aqui Chico, caminho, verdade e vida, pão nosso, vinha de luz, fonte viva e palavra de vida eterna, o que, que acontece aqui? Isso é uma chamada evangelioterapia. Depois de muitos anos, eu cheguei à conclusão que não existe nada superior para tratar a mente do que a evangelioterapia. Se você vai se convencer disso ou não, isso fica com você, que está me ouvindo. Mas eu tenho essa convicção. Por isso que ele fala de prece eficaz. Nós precisamos mudar. Não é ficar repetindo, não. Não é coisa mecânica, não. Então, quando nós estudamos isso aqui, refletimos sobre isso aqui, o que é que vai acontecer conosco? Você começa a ter a chance de repensar. Começa a ter a oportunidade de avaliar o seu comportamento e verificar se ele é adequado ou não. E começa a ter a chance efetiva de mudar. E acreditem nisso. Você perde a vontade de criticar qualquer pessoa. Você vê a si mesmo de uma tal forma que você agora se torna compreensível com as dificuldades dos outros. Porque você começa a ver as suas dificuldades. E aí você vai homeopaticamente fazendo revisões de conceitos. Você vai num nível muito mais alto do que a crença que nós tratamos lá no livro Energia Mental e Autocura, que já é poderosa, aquela terapia. Você vai num nível de valores. Você pode mudar seus valores. Se você mudar seus valores, você muda suas crenças, você muda seu modo de ver, seu modo de interpretar. Quando você muda o seu modo de pensar, você muda o modo de sentir, o seu coração muda, a sua pressão arterial muda, tudo muda. O seu cérebro muda. Você muda o modo de pensar.
você muda o modo de sentir e muda o modo de agir. Porque você não pode ficar eternamente na montanha. Gandhi praticava o silêncio, praticava a oração, mas descia da montanha e ia viver com o povo. Jesus fez o quê? O tempo todo. Se afastava da multidão para orar. Fazia vigilância. Acalmava a mente. Orava. E depois fazia o quê? Voltava para o povo. Voltava para a vida. Voltava para a atividade. O problema é que tem algumas pessoas que querem ficar na pura contemplação. A evangelioterapia não faz isso. Agora, acalma a mente. Creiam nisso. E se não conseguirem crer, por favor, faça o exercício de 30 dias. Tire as suas conclusões. Vamos em frente? No momento diário em que paramos para a meditação, aquietamos as nossas mentes e nela colocamos apenas um interesse, o de nos conhecermos em nossos erros, fracassos e em nossas virtudes. Você não vai olhar só coisas negativas, você vai descobrir suas virtudes, seus potenciais. Talvez você tenha uma autoestima tão baixa, é o caso do TDAH, que ele está se acabando por causa disso. Eu não valho nada, eu não sirvo para nada, eu não consigo nada. Ele começa a rever tudo isso. Não é um trabalho de uma semana, nem de um mês. Vamos em frente. Ao trabalharmos os nossos pontos fracos, acabaremos por concluir sobre a necessidade de mudar, de reformular o nosso pensamento naqueles pontos em que se fizerem necessárias as mudanças. Seria bom, para começar nossos exercícios de meditação, dedicarmos 20 minutos diários. Só lembrar o seguinte, nós propusemos a evangelioterapia, mas temos que ter bom senso. Se nós temos um filho com 18 anos e queremos que ele faça evangelioterapia nos livros de Emmanuel, a chance é mínima. Ele vai dizer, pai, não entendo nada do que eu leio aqui. A bibliografia espírita é tão fantástica que você tem vários livros para suprir isso. Acabamos de ver um aqui que foi lido aqui, ó. Vida Feliz. Isso é evangelioterapia. Se você pegar uma agenda cristã, conhece? É evangelioterapia. Se você pegar um livro tipo Gotas de Esperança, evangelioterapia. Então você busque aquela forma que mais se adapte ao seu modo de ser. Tá? Outra coisa acontece de importante nesses momentos de reflexão é a manutenção da ideia única, aquela que queremos pensar. E com o exercício, sem ele não vai acontecer, chegaremos ao ponto de pensar somente no que queremos pensar. Vocês já imaginaram o que é isso? Você começar com uma total indisciplina mental e homeopaticamente começar a cuidar de você e fazer com que a sua mente vá se educando até o ponto que você coloca a mente onde você quer, deixa de ser marionete, deixa de ser joguete. Se você for médium, a sua atividade na mediunidade vai dar um salto. Se você fizer diálogo com os espíritos, você vai aguçar a sua intuição. Mas se você é um cidadão que não mexe com mediunidade, também vai se beneficiar. Com certeza. Ele está se dirigindo mais ao médium, mas serve para tudo. Eliminando estáticas. O que é estáticas? Isso vem da radiofonia. Quando você tem um programa de rádio no ar, e você está lá sintonizado, você pode ouvir o som com uma limpidez, com uma clareza total. Pode ser que uma tempestade ou algo faça com que você tenha interferências, ruídos. Baliano está dizendo aqui que nós temos muito ruído na nossa mente. Nós podemos eliminar esses ruídos. Influências estranhas. Nós, espíritos, então, sabemos não só da influência do ambiente,
não só dos encarnados, mas também dos desencarnados. E não permitindo que haja miscelânea mental em nosso espírito. Eu gostei demais desse termo do Paliano, miscelânea, porque tem hora que você olha para sua mente é uma verdadeira miscelânea. Vocês já repararam isso? É uma miscelânea. Entra um pensamento, daqui a pouco entra outro, daqui a pouco entra outro, daqui a pouco você fica assim, ó. Miscelânea mental. Ele sabe do que está falando. A mente estará calma. Assim virá a tão almejada quietude. Então a inquietação mental tem solução. Mas pede esforço. Vamos em frente? O estado ótimo da prece, ele vai falar que existe um estado ótimo da prece. Caramba, eu não sabia nem que prece tinha que ser eficaz, agora você está falando que prece pode ter um estado ótimo. Ele é cientista, gente. Ele está fazendo uma análise muito interessante. Por isso que nós estamos trazendo o livro, nós precisamos conhecer essas coisas. Ele está dizendo que o estado ótimo da mente, a mente irradiando ondas mentais de alto nível, corresponde aos estados D, delta, que são as ondas mentais. Aqui eu deixei de 0 a 4, porque está no livro. O Paliano deve estar se... A gente brinca aqui, o camarada está se... virando no túmulo. Ele não está virando no túmulo, porque ele está desencarnado e deve estar até aqui. Mas ele provavelmente está querendo assim, ô revisor, por favor, mexe nesse zero aí, porque zero é morte cerebral. Na verdade, as ondas delta é de 0,5 a 4. Há um erro aqui, mas eu coloquei porque vocês vão ver zero, então a gente está observando. Não é zero. Zero é morte cerebral. Mas as ondas delta, elas vão de 0,5 a 4 hertz, ou ciclos por segundo. Só que ele está dizendo que o indivíduo pode ficar consciente e lúcido. Eu falei, meu Deus do céu, o que que o Paliano está querendo dizer com isso? Quando eu li a primeira vez. Delta é inconsciência. Ele está falando que você pode fazer uma prece tão poderosa que você fica lúcido em delta. Olha o que que ele fala aqui. Sabemos que o estado delta corresponde ao sono profundo e inconsciente. Claro. A neurologia já provou isso há quantas vezes? E que o estado mental irradiante na prece é transpessoal, correspondente ao êxtase. Aí ele foi longe. Aí você tem que pegar lá o livro dos espíritos, da emancipação da alma, e começar a olhar o que que é o transe, nos seus estágios mais simples até os estágios mais complexos, ou mais completos. Aí você começa a entender por que que o indivíduo pode fazer uma prece de um nível tão alto que ele coloca a ciclagem cerebral dele em 0,5, ou 1, ou 2, deveria adormecer e continua lúcido. É isso que ele está falando. Os melhores meditadores que Andrew Newberg pesquisou, eles normalmente vão à teta, que é de 4 a 7, que é o teta dos médiuns. As freiras franciscanas, acho que já abordamos isso aqui, não sei se já falamos, a gente vai falando por aí, também com as suas preces, sem aquelas técnicas dos budistas, vão ao mesmo estágio, algumas delas, evidentemente, as que fazem prece eficaz. Só que Paliano está dizendo que tem alguém com o potencial de chegar no estado ótimo, ele vai a delta lúcido. Aí ocorre uma consciência cósmica. Coisa que a gente lê e não sabe nem o que é. Só vivendo. Só fazendo. Grande lucidez espiritual. Você não entra em estado de inconsciência. Jesus falou, vigiai e orai. Olha o poder da vigilância, olha o poder da oração. Você pode tentar isso por outros caminhos? Pode. Você pode ir numa academia de yoga e fazer relaxamentos e coisas e trazer grandes benefícios para a sua mente inquieta? Pode. Aqui há uma outra proposta apenas. Então, o que se obtém com a prece? Aqui sou eu, já não é Paliano. Eu fui lá em Kardec para a gente ter certeza de que a prece é importante.
Quando você faz uma prece sincera, Kardec diz que os espíritos atendem essa prece em nome de Deus. E toda prece sincera vai dar a você ou a nós força e coragem. Gente, o que é que nós precisamos para enfrentar os obstáculos da vida? Força e coragem. Mas enfrentar os obstáculos, porque eles estão ali para quê? Para a gente aprender. E Kardec diz que a prece faz isso. Você pede a Deus o quê? Ó Deus, eu estou muito pobre, eu quero um carro. Aí reza, reza, reza e fica abrindo a porta todo dia para ver se o carro aparece na porta. Não aparece. Mas a ideia de trabalhar, de estudar, de desenvolver, a coragem, o estímulo, você vai receber. E você um dia pode botar o carro na sua porta assim, mas com seu esforço. Então, força e coragem. Paciência e resignação. Gente, isso aqui é tão poderoso, que eu tenho que lembrar mais uma vez, já falei em outras palestras, mas vou lembrar sempre. A definição de neurose de Emmanuel é a seguinte: o que é neurose? Mente inquieta, depressão, ansiedade, toque, pânico, tudo isso é neurose. Mas para o Emmanuel, quando Chico perguntou para ele o que é neurose, o que ele respondeu? Impaciência nossa ou falta de resignação. Ponto, falou mais nada. Olha o que a prece dá, segundo Kardec: paciência e resignação. Ó, se te dá força e coragem, paciência e resignação, o que você quer mais? Você acredita nisso? Se você não acredita, mas se você acredita, eu gosto muito de um empresário americano, que ele não sei nem se tinha religião, mas era um homem fenomenal. Revolucionou a indústria, não apenas a indústria automobilística, revolucionou a indústria, de modo geral. Henry Ford. Ele tem uma frase que diz o seguinte: se você acredita que pode, ou que não pode, de qualquer maneira você está certo. Olha aqui que frase poderosa e sintética. Você acredita que pode? Você pode. Você acredita que você não pode? Você não pode. É simples assim. Inspiração dos benfeitores espirituais sobre o que fazer. Então, gente, se Kardec coloca lá no livro do Evangelho Segundo o Espiritismo que nós obtemos essas três coisas, que você quer mais o quê? O que é que nós queremos mais? Solução mágica? A gente não aprende. Milagre? Com isso aqui você faz milagres, entre aspas. Eu sei que o tempo está meio esgotando, mas nós precisamos falar mais alguma coisinha. QI. No início do século passado, os psicólogos descobriram o quociente de inteligência. E achavam que com esse quociente de inteligência, quanto mais alto, mais apto para você enfrentar a vida, os obstáculos, fazer aquilo que se chama sucesso em qualquer área. Só que a verdade é que essas coisas nem sempre funcionam assim. Mas ao final do século passado, os psicólogos descobriram uma coisa chamada QE, quociente emocional. Mais ao final do século, aí por volta de 1990, alguma coisa, Daniel Goleman publicou um livro chamado Inteligência Emocional. Foi uma revolução e até hoje se fala muito sobre isso. Mas é uma verdade. Você pode ter uma inteligência fantástica, mas se você é intragável emocionalmente, o que vai acontecer? Não vai a lugar nenhum. Então você precisa conciliar a inteligência com emoção. As pessoas
e têm um QI mais baixo, mas têm um emocional muito bom, vão muito mais longe. Só que agora, mais recentemente, descobriram um terceiro nível. QS. Consciente espiritual. O S aí é do inglês, de espiritual em inglês. Pessoas que conseguem ter uma serenidade que espanta. Essas pessoas não têm ansiedade. Ou quase não. Se tem, é muito pouca. São serenas. Porque elas desenvolvem uma coisa chamada consciente espiritual. Vamos dar um exemplo? Madre Teresa de Calcutá. Tinha um QS alto, um QE alto e um QI alto. As pessoas não veem por isso aqui. Mas ninguém faz o que essa mulher fez sem ter um QI muito alto. Chico Xavier. QS alto, QE alto e QI alto. Não, ele era um homem que só tinha o quarto ano primário. Vai, conversa com ele para você ver. Gandhi. Só estou falando de gente grande. QS alto, QE alto, QI muito alto. Vamos falar de uma coisa mais presente. Esse Papa que está aí, o Papa Francisco, ele tem um QS alto? O que vocês acham? Responda para mim. Ele tem um QE alto? O que vocês acham? Está sabendo lidar com problemas complexos. E ele tem um QI alto? O que vocês acham? Com certeza. Com certeza. Então, quem tem um QS alto, ajuda no QE e ajuda no QI, porque você amplia as possibilidades de criatividade, você enxerga outras opções. Então, existe uma diferença entre religião e espiritualidade. Nós espíritas não estamos sendo educados para sermos mais uma religião. Nós espíritas estamos sendo educados para desenvolver espiritualidade. Para encerrar, eu vou trazer o pensamento de um não espírita. Vejam que coisa fantástica. Ele vai falar de religião e espiritualidade. Eu também tive que encurtar, cortei vários pensamentos dele por causa do tempo, que aliás já está conspirando tudo aqui. Mas vamos lá rapidamente, agora eu vou bem rápido para fechar. Já ouviram falar em Pierre Teilhard de Chardin? Infelizmente, muitos católicos não sabem que tiveram um homem dessa estatura dentro da Igreja Católica. Ele foi padre jesuíta, teólogo, filósofo, paleontólogo francês, ele é francês, que tentou construir uma visão integradora entre ciência e teologia. Olha o que esse homem já enxergava. Esse homem desencarnou em 1955. Esse homem tem uma visão incrível dentro da Igreja Católica. Se você se reportar a 1950, 55, pensa o que era a Igreja Católica lá, o quanto que ela evoluiu de pensamento de lá para cá, o quanto ela era aferrada a dogmas, rituais e coisas. Olha o pensamento desse homem e a gente não vai fazer comentário por causa do tempo e respeito a vocês e aos internautas. E também aos rádio-ouvintes, não podemos esquecer. A religião não é apenas uma, são centenas de religiões. A espiritualidade é apenas uma. Gandhi, Madre Teresa, Chico, religiões diferentes, mas espiritualidade única. Não tem barreiras de religião. A religião é para os que dormem. Já pensou o que é um padre falar isso? A espiritualidade é para os que estão despertos. Olha esse homem falando. A religião
é para aqueles que necessitam que alguém lhes diga o que fazer e querem ser guiados. A espiritualidade é para os que prestam atenção à sua voz interior, têm determinação e direção própria. A religião tem um conjunto de regras dogmáticas, não vamos entrar em aqui porque não dá para dogmas, etc. Verdades indiscutíveis. A espiritualidade te convida a raciocinar sobre tudo, a questionar tudo. Kardec puro aí, hein, gente? A religião ameaça e amedronta. Medo do inferno. Você negocia com Deus, você tem medo de Deus. Como é que você vai confiar em Deus? Bom, já estou eu querendo fazer palestra de novo, tem que só ler. A espiritualidade lhe dá paz interior. Totalmente diferente. A religião fala de pecado e de culpa. A espiritualidade lhe diz, aprenda com o erro. Um padre falando isso. A religião é adoração, a espiritualidade é meditação. Meditação. A religião enclausura nossa memória. A espiritualidade liberta nossa consciência. Não tome essa palavra de forma simples, ela tem um caminhão de coisas por trás. A religião crê na vida eterna, você crê na vida eterna. A espiritualidade nos faz conscientes da vida eterna. Nós já estamos na vida eterna, não precisamos morrer. É completamente diferente. Não somos seres humanos passando por uma experiência espiritual. Somos seres espirituais passando por uma experiência humana. Que Deus nos abençoe.